Gosta não? Tá indo? Mas eu que gosto. Não, fala fácil. Gosto. Tô indo.
mim, eu super gosto. Lavar um pouquinho aí, deixar pelo menos um círculo sem grama. Então, é isso que eu tava pensando, que a grama tira a força, né, dela. É. Duas você comprou? Não entendi. Eu comprei quatro. Duas ganchinhas você comprou? Não vai quatro, não é dois pra estar no rede. Então, aí você põe assim, assim, a rede assim, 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 vai dar quatro. Deixa eu falar mais uma. Você comprou assim, de botida assim? Não, não. Esse daí é tipo assim, ó. Esse aí, assim, antigamente ele tinha coisa de subir. Ah, que tipo de dinheiro, né?
Ó, vai ter que pôr na câmera ali, ó. Mano, pô.